Olá pessoal, eu tenho mais uma novidade para você. Chegou no Facebook o selo de apoiador. Selo de apoiador, você terá transmissões exclusivas, acessos a fotos, publicações e vídeos só para os assinantes. E mais, descontos especiais para os membros do grupo de apoiadores. Você terá um selo exclusivo para você. Torne-se um apoiador da TV Cenário e receba benefícios valiosos. Selo de apoiador, aqui na TV Cenário. Você já conhece o hipermercado Shibata? Além da qualidade oferecida pela rede, a unidade em Ferraz de Vasconcelos conta com 3.800 metros de área de venda, com 30 pontos de check-out para atendimento. E agora também tem Daiso Japan. Daiso Japan, presente no Brasil desde 2012, é uma rede de lojas japonesa de variedades em utilidades domésticas, brinquedos, decorações, presentes, jardinagem e utensílios para a cozinha. A loja fica em um espaço exclusivo, com preços e novidades, que vale muito a pena aproveitar. Além disso, o Shibata oferece 18 lojas de conveniência com diversos tipos de serviços. 3 pontos de caixa eletrônico 24 horas e uma casa lotérica. Quem vem fazer compras de carro não precisa se preocupar. O Shibata possui cerca de 270 vagas de estacionamento com câmeras de segurança em toda a extensão do local. O acesso à loja é facilitado por rampas e um elevador, visando garantir o conforto dos nossos clientes. Este amplo espaço funciona de segunda a sábado, das 8 às 22 horas, e aos domingos e feriados, até às 20 horas. Shibata Hipermercado Ferraz, na Rua Gilda, 153, Vila do Americano, Ferraz de Vasconcelos. Shibata, de família para família. Bom dia! Mais uma vez é um prazer tê-lo aqui conosco, né, aqui na TV Cenário. É um dia atípico, mas importante também, né, para a sequência da vida. Quero já pedir para você, chegando, compartilhando, marcando os seus amigos, porque está no ar o Bom Dia Cenário. Tenho certeza que você está entrando e já está sentindo falta dele, Júnior dos Anjos. É, daqui a pouquinho a gente vai falar um pouco mais sobre a saída, né, do Júnior dos Anjos, do Grupo Cenário de Comunicação. Dessa vez não é pegadinha. Teve uma vez que nós fizemos aqui, né, uma brincadeira, dizendo que ele estava fora, mas dessa vez não é brincadeira. O Júnior dos Anjos não está mais no Grupo Cenário de Comunicação. Mas daqui a pouquinho a gente vai falar os motivos pelo qual meu amigo, né, Júnior dos Anjos, não está mais presente aqui na TV Cenário. Mas enquanto isso, eu quero pedir para você ir compartilhando, marcando seus amigos. Hoje nós temos uma entrevista com duas pessoas importantes aqui da nossa cidade, o empresário Danilo Santos e o vereador Fábio Ala, meu amigo Fábio Ala, que toda segunda, né, na realidade quase todos os dias a gente fala dele aqui por conta dos sorteios que tem semanalmente, toda segunda-feira, pizza de qualidade. Hoje não é segunda, então hoje é quarta-feira, né? Quarta-feira é dia da Guerra nas Estrelas, é isso mesmo. Padaria Guerra nas Estrelas, oferecendo aí um vale-compras no valor de R$ 40,00. É isso mesmo, R$ 40,00, para você aí que marcar 3 pessoas, no mínimo, marque 3 pessoas, compartilha, né, em modo público e curte a nossa página que hoje, né, terá sorteio. Claro que não será mais com o Júnior dos Anjos, que você já está acostumado, mas continua do mesmo jeito, sorteio ao meio-dia, meio-dia e pouco, tem sorteio da padaria Guerra nas Estrelas. Quero pedir para você que vai entrando, já quero mandar os bons dias aqui,
E daqui a pouquinho a gente vai dar sequência. Hoje o programa será um pouco mais curto do que o normal. Daqui a pouquinho a gente vai falar para você o que vai acontecer daqui para frente com o programa Bom Dia Cenário. Mas enquanto isso, eu já quero dar os bons dias, né, para as pessoas que estão chegando. Meu amigo Fernão Faleiro já entrou, tá marcando uma carrada de gente aí. A dama desse programa, Rosani Castilho, tá chegando aí também. Vai compartilhando, né? Vai marcando os seus amigos. Lena Lima, bom dia! Meu amigo Servo GDS tá aí também. Jacilene Cláudio chegou. Pessoal, não esqueçam, marque três amigos aí. Pode marcar 300? Claro que pode. Marque três em três. Compartilha em modo público e, é claro, curta a nossa página. Para você que tá chegando agora, porque tá entrando muita gente, tá sentindo falta do Júnior, a gente vai explicar. O Júnior não trabalha mais no Grupo Cenário de Comunicação e a gente vai explicar os motivos pelo qual ele não está mais aqui. É, na realidade, tem até um vídeo ele mesmo falando, né? Ele vai falar quais foram os motivos que fizeram ele sair, que fez ele sair aqui do Grupo Cenário de Comunicação. Daqui a pouquinho a gente vai passar esse vídeo aí, tá bom? A gente sabe que foram mais de 3 anos trabalhando junto. A gente sente falta, mas como eu disse, a vida é assim. A vida é uma nuvem, ela passa, né? As pessoas sabem o que é melhor para a vida. E a gente só pede para Deus que Deus abençoe a vida do Júnior. Que eu sempre disse aqui, continuo reiterando, foi um parceiro de bancada, né? É muito interessante que parece que foi combinado. O meu primeiro parceiro de bancada, que junto comigo, né, começamos o Bom Dia Cenário, ele está aqui hoje, Danilo Santos. Daqui a pouquinho nós vamos conversar. O Danilo trabalhou quanto tempo? Como foi você? Foi um ano e dois meses. Um ano e dois meses? Um ano e dois meses no Bom Dia Cenário. É que antigamente era Bom Dia Ferraz. E depois veio o Júnior dos Anjos. E eu digo assim, tá aqui hoje sendo entrevistado. A vida, como eu disse, é uma nuvem, passa. E as pessoas precisam sim procurar o que é melhor para suas vidas. Eu desejo tudo de bom para o Júnior. Mas daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso. Pessoal, vai compartilhando. É, marcando os seus amigos. Tem muita gente, né? O Júnior vai falar, viu, Rose Soares? Ele vai falar o motivo daqui a pouco, tá? Eu vou explicar, pessoal. Eu preferi não fazer despedida. Eu estava programado do Júnior apresentar hoje o programa comigo, para se despedir de vocês de forma presencial. Mas eu sou, todo mundo que me conhece sabe que eu sou muito emotivo. Eu não quero usar a sensibilidade desse sentimento, né, que a gente tem por tanto tempo de convivência. Eu não quero que demonstrar isso aqui através de choro, nada disso. Quero lembrar dos momentos bacanas que nós passamos aqui. E eu preferi, foi uma decisão minha, pedir para o Júnior gravar um vídeo explicando os motivos, e daqui a pouquinho a gente vai passar, e aí eu vou falar logo em seguida o meu posicionamento, é claro, como dono do Grupo Cenário de Comunicação. Primeiro vou deixar o Júnior falar e depois eu vou dar a minha opinião dessa história. Mas eu quero de verdade, pessoal, pedir para você ir entrando. Nós estamos com novidades, né? Segunda-feira estreia o novo Bom Dia Cenário, O novo Bom Dia Cenário. Como assim, Jair? É um outro formato, um outro tipo de programa, né? Tem novidades, que daqui a pouquinho eu vou falar algumas novidades do novo programa que estreia segunda-feira aqui no Bom Dia Cenário. Até por conta da ausência do Júnior, a gente preferiu mudar todo o estilo do Bom Dia Cenário. Nós já conversamos com a equipe, tem muita gente trabalhando envolto desse projeto e daqui a pouquinho a gente vai falar. Mas deixa eu continuar dando os bom dia aqui, tem muita gente chegando, né? A Nalva, tia Nalva Alexandre, bom dia, a Delice Alves está aqui, Janaína Moreno, que triste ela está dizendo, é verdade, viu? Mas Deus sabe de todas as coisas, eu continuo falando que Deus ainda continua no barco. A tia Sônia, bom dia, vai compartilhando aí, viu? Quem mais está chegando aqui? Vera Regina, Thaís, Félix, está dando um sucesso para o Júnior sempre, é um parceiro, né? Rosane Castilho, Fernão, como eu disse... Daqui a pouquinho, gente, a gente vai falar mais de pessoas que estão chegando. Hoje, tem dois entrevistados, né, especiais aqui. Nós vamos falar sobre um projeto que está causando um pouco de polêmica na cidade, né? Que é o cultivo de plantas invasoras. O meu amigo vereador Fábio Ala entrou, né, está com esse projeto, que está tendo um incentivo aí do Danilo Santos, que está se enveredando por essa área também. Quem conhece o Danilo sabe que ele estuda muito diversos assuntos. E quando ele entra no negócio, ele entra sabendo aonde ele está entrando, porque ele já estudou. Nós fizemos uma matéria esses dias, né, sobre essa pauta e causou muita polêmica na internet. Muita gente não conhece o que é.
E aí eu entrei em contato com o Danilo, com o Fábio, falou, tem como vocês irem no programa para poder contar um pouco mais sobre o que é isso? Que eles são, eles vão falar sobre, né, a produção de mudas e cultivos, né, que eles estão proibindo, o projeto proíbe a produção de mudas e cultivos de plantas invasoras aqui na cidade de Ferraz de Vasconcelos. Aí vocês vão saber o que é plantas invasoras, né, para que serve isso. Vai ajudar, né, na questão da natureza, se não ajuda. Eu sou meio leigo nessa história, então por isso que eu trouxe o Danilo, principalmente, que está estudando muito, e agora o Fábio, que acreditou nessa ideia, está entrando com um projeto aí na cidade. Tem muita gente chegando, pessoal. Você que está chegando agora, vocês devem estar sentindo falta do Júnior dos Anjos. E a gente já vai começar agora, né? Já quero colocar que já tem bastante gente assistindo. Já vou colocar a fala do Júnior dos Anjos. Na realidade, pessoal, como eu disse, era para terminar, para finalizar esse ciclo hoje ao vivo, mas eu preferi não, até para não ir na questão sentimental do negócio. Prefiro que a gente terminar do jeito que está e ficar lembrando das brincadeiras, das palhaçadas. É um novo ciclo, né, no programa Bom Dia Cenário, tendo em vista que o Grupo Cenário não está totalmente ligado apenas ao Bom Dia Cenário. Nós temos outras coisas que a gente faz, mas o Júnior é muito conhecido por conta principalmente do Bom Dia Cenário, que é esse programa. Então, nós iremos mudar totalmente o formato do programa. Tem 5 pessoas que daqui a pouquinho eu vou apresentar, que irá participar comigo todos os dias do Bom Dia Cenário, a partir de segunda-feira. Como assim, Jair? É isso mesmo. Terá participação de 5 pessoas, especialistas em cada área, que irão mandar toda semana para a gente alguns toques, algumas dicas de assuntos muito relevantes, que daqui a pouquinho eu vou passar para você, tá bom? Então vamos lá, vamos passar o que disse o Júnior sobre a saída dele do Grupo Cenário de Comunicação. Oi pessoal, tudo bem? Júnior dos Anjos aqui. Estou gravando esse vídeo para trazer uma notícia para vocês. Eu estou me desligando da TV Cenário, do Grupo Cenário de Comunicação, no qual nos últimos anos trabalhei aqui com uma equipe, ó, nota 10, ao lado do jornalista, o meu amigo Jairzinho Ambrosio, né, conduzindo diversos programas e serviços, dentre eles o Bom Dia Cenário, onde a gente estava aqui junto, lado a lado, de segunda a sexta-feira. Antes de mais nada, ai meu Deus, aconteceu alguma coisa, ai ele deve estar brigado com o Jairzinho, ai teve briga. Pelo contrário, nada disso. Tenho um grande respeito, carinho e admiração por Jairzinho Ambrosio, jornalista, presidente, fundador desta casa, assim como Ana Ramalho e toda a equipe da TV Cenário, que trabalham atualmente, o Luiz, o Natan, o Lucas, a Bia, o Rafael, toda a equipe. Tenho gratidão, agradeço a todos. Agradeço, como eu costumo sempre dizer, viu? Cheguei sem ele nem beira aqui em Ferraz de Vasconcelos e foi o Grupo Cenário de Comunicação, a TV Cenário, o jornalista Jairzinho Ambrosio, que de fato abriram as portas e me ensinou bastante, porque ele sabe muito dentro desta área, nos, né, quase 2 décadas de profissão que ele tem, e aprendi muito, cresci muito e recebi um convite para ir para a Prefeitura de Ferraz de Vasconcelos, né? Nos últimos anos, como vocês sabem, e comemorei muito aqui quando concluí o meu curso de gestão pública, a minha graduação, e eu pude entender melhor o que significa gestão pública, estudando, né, aquela parte teórica mais bem embasada. Estou concluindo agora a minha pós-graduação em inovação em gestão pública, algo também que abriu minha visão e os horizontes, né? E com projetos, viu? Quero, se Deus quiser, e dar tudo certo, entrar com um mestrado dentro da área de gestão pública para poder ainda avançar mais nessa parte acadêmica. Tudo que estudei, tudo que aprendi, né, agora eu vou ter uma oportunidade para colocar em prática. E aí recebi esse convite e estou indo para lá, tá bom? Um grande abraço para vocês, um forte beijo para vocês, com todo respeito, viu? Todas as carrancas, as feições, e fiquem com Deus, né? Ontem, conversando com meu pai no telefone, ele disse uma coisa que eu fiquei impressionado. Ele disse, meu filho, tudo no tempo de Deus, coloca nas mãos de Deus e tudo dá certo. E é isso que venho fazendo nos últimos dias, nos últimos tempos, pedindo sempre que Deus, e na vida toda, né, minha gente, que a gente sempre pede para Deus nos abençoar. Por isso peço que Deus também abençoe cada um de vocês. Um forte abraço, fiquem com Deus, tchau pessoal!
É, vai fazer falta, né, o Júnior, um grande parceiro de bancada. Tá aí a explicação do Júnior, ele aceitou o convite, né, insistente da prefeita da cidade, a Priscila Gambale. É, eu disse para o Júnior, e vou falar aqui, porque quem me conhece sabe que eu sou muito sincero e verdadeiro. Eu costumo dizer, às vezes, que eu até perco um pouco, né, por ser tão verdadeiro assim, mas se tem uma coisa que nunca ninguém vai poder falar do Jair, é que eu sou falso com as pessoas e fico com milindragem. O que eu tenho que falar, eu falo na carranca, né, como diz o Júnior. Então, com o Júnior não tem nenhuma mágoa, não tem nenhum tipo de vestígio de coisa ruim, até porque ele trabalhou comigo e a gente tinha uma parceria muito grande. E eu espero que Deus abençoe ele, que ele realize os seus sonhos. Como ele disse para vocês e disse para mim também, off, que a maior, o que fez ele sair do Grupo Cenário de Comunicação foi o fato da prefeita ter prometido para ele algo, né, que vai fazê-lo a terminar esse mestrado que ele fez na faculdade, né, e está fazendo a pós-graduação, e ele tem o sonho de fazer o seu mestrado aí em gestão pública. Para quem não sabe, né, um mestrado em gestão pública, onde ele quer fazer, está em torno de R$3.000 por mês esse mestrado, né, e a empresa, o Grupo Cenário, não consegue pagar, além do que ele recebe hoje, recebia com a gente hoje, mais R$3.000, que vai dar em torno de uns R$5.500 por mês. E, então, eu costumo dizer, né, que quem pode mais chora menos. Então, eu não tenho condições, não tive condições de segurá-lo nessa questão financeira, e segundo ele, a ida dele para lá é que na prefeitura de Ferraz de Vasconcelos, ele irá sim receber em torno desses R$5.000 aí posteriormente, para que ele possa pagar aí o seu mestrado. Por esse motivo, ele saiu do Grupo Cenário de Comunicação. Volto a dizer, com o Júnior não tem mágoa nenhuma, né? Um cara que eu sempre foi meu parceiro aqui, e não é porque ele saiu que eu vou sair falando mal dele. Então ele serviu a casa, como muitos já serviram a casa, o Danilo Santos já trabalhou conosco, várias pessoas que estão na prefeitura hoje na comunicação, como a Jamile que trabalha lá, como o Juscelio que trabalha lá, outras pessoas que trabalham na prefeitura já vieram, já passaram pela casa, pelo Grupo Cenário, e como eu disse, é uma passagem, né? A vida nossa, a gente tem que escolher o que é melhor, e nesse momento o Júnior está procurando o que é melhor. A única dúvida que fica, mas aí em torno da prefeitura, é saber o seguinte: será se vale a pena mesmo correr atrás de pessoas que estão trabalhando, ainda mais no momento desse, de pandemia, onde as pessoas já estão, muita gente desempregada, a pessoa fazer de tudo para tirar alguém que está empregado, trabalhando, né, ao invés de levar alguém que está desempregado aí no mercado, tendo em vista que muita gente também, que aliás fez muito na campanha da atual prefeita Priscila Gambale, do deputado Rodrigo Gambale, hoje não conseguimos nenhuma portaria na prefeitura, então muita gente aí precisando de trabalhar. Mas fique na memória e fica no coração, e principalmente aí, né, na vida dessas pessoas que fazem isso, né, um exemplo de vida, porque aqui na empresa, aqui no Grupo Cenário, eu costumo dizer que o nosso compromisso vai ser sempre com a verdade. E a palavra de Deus diz que quando você está com a verdade, Deus está do seu lado. Então não vai ser por conta dessas tipos de levante, de afronta, de mostrar que é forte, né, que tem poder, que vai fazer eu, enquanto profissional, ceder ou recuar. Né? Nós vamos continuar trabalhando. A coisa está boa, a gente vai mostrar que está bom. Agora, se está ruim, eu vou continuar fazendo enquanto Deus me permitir estar vivo para poder trabalhar. Mais uma vez, fica a lembrança de um amigo que trabalhou conosco, mas infelizmente, né, volto a dizer, quem pode mais chora menos, e hoje, infelizmente, o Grupo Cenário de Comunicação não teria condições de pagar um salário de R$5.000 para o Júnior dos Anjos. É isso aí. Pessoal, vai compartilhando. Tem muita gente chegando aqui, bastante comentário. Eu não consigo ler os comentários. Vamos subir a enquete, Lucas? A enquete de hoje, a gente vai falar sobre questões nacionais. Está rolando a CPI da Covid-19, né? Você acha que o presidente da República, Jair Bolsonaro, tem algum tipo de envolvimento aí, né, nessa questão das supostas irregularidades da CPI da Covid-19? Para mim não apareceu, Lucas, porque eu não marquei, mas eu mandei para você aqui, eu vou ler, tá bom? Deixa eu pegar aqui, Lucas de França, né? Pegar aqui, vou ler certinho, porque eu não anotei no papel. Vamos lá, a enquete, CPI da Covid. Você acredita que o presidente Jair Bolsonaro tem participação nas supostas irregularidades? Número 1, pergunta pro Danilo. Sim, totalmente, né? Ele tem culpa? Sim, tem culpa, totalmente. Número 2, né? Que nem diz o Júnior.
De forma alguma ele é honesto. Ó, tá faltando uma vírgula aqui, né? Ó, é. Não de forma alguma, vírgula, ele é honesto. Então, tá aqui, ó, de forma alguma ele é honesto, é, tá errado. Eu vou pôr uma... Tem uma vírgula aí, viu, né, Júnior? Uma vírgula muda tudo, né? Muda sentido. Uma vírgula muda tudo. Não, de forma alguma, vírgula, ele é honesto, tá bom? Dá pra você pôr uma vírgula aí, Lucas? Põe essa vírgula aí depois de alguma, porque uma vírgula muda tudo. Vai compartilhando, quero agradecer a audiência de vocês que estão assistindo. Danilo já tá aqui. Fábio Ala tá aqui também, nós vamos conversar com ele em seguida, tá bom? Tá rolando, né, prêmio pra você de casa hoje. Hoje, ah, subiu a enquete aqui, hein? Hoje é R$40, tá bom? R$40 na Guerra nas Estrelas. Vale compras, ó, marca quantos compartilhamentos, Lucas? Estamos no total com 246. Rapaz, nem precisei pedir, hein? Vamos chegar a 300? Compartilha em modo público, né? Compartilha em modo público, curta, né, a nossa página, né? E marque 3 amigos no mínimo na publicação, R$40 em vale compras para você que está assistindo o programa hoje. Só vale para hoje, hein? Então, marque aí as pessoas, tá bom? Deixa eu dar mais alguns bons dias e nós vamos pro... Eu nem peguei que dia que é hoje, né? Não tem problema. Vamos pros destaques. Segunda-feira a gente vai voltar e vou explicar para vocês, tá bom? Elton Champs, bom dia. É, Ronil Pedroso, já aí faz uma enquete e deixa o povo escolher quem eles querem na bancada com você pela manhã. Ô Ronil, não vai ter mais bancada pra, com dois aqui, tá? Nós vamos mudamos todo o formato do programa. Eu não vou mais colocar ninguém do meu lado, não por nada. Eu vou trabalhar solo no Bom Dia Cenário e com participações que daqui a pouquinho eu vou falar pra vocês, tá bom? Então eu não vou subir essa enquete, não. É, Fernão Faleiro tá chegando, Ronil Pedroso vai compartilhando. Tadeu Nunes, meu amigo Tadeu, bom dia. Sônia Brito, Antônio Caldeira, Rosane Castilha, dama do programa, já falei. Tem muita gente aí chegando e compartilhando, tá bom? Pessoal, daqui a pouquinho eu vou ler mais comentários e dar mais bom dia para vocês. Mas já vou dar os destaques do dia. Como eu disse, hoje o programa é um pouco mais curto. As questões nacionais que o Júnior fazia aqui no programa, nós vamos deixar para semana que vem, tá? Nós vamos começar um novo programa. Nós vamos hoje finalizar, será o último programa nesse formato, essa semana. Amanhã não terá, sexta-feira não terá o programa. E a gente volta, nós vamos voltar na segunda-feira com um novo formato do programa. Então o formato é totalmente novo, já conversei com algumas pessoas, alguns profissionais. Quero já dar bom dia para o Ailton Costa, que está me ajudando numa questão visual, está criando uma bancada nova. Meu filho Jair Henrique, formado em arquitetura, está criando um cenário novo. E fora isso, né, o Natan, meu filho Lucas, o Luiz, nós estamos criando uma outra identidade para o programa e eu tenho certeza que vocês vão gostar. E tem algumas participações também, tá bom? Daqui a pouquinho a gente vai falar das participações. No destaque do dia, né, como eu disse, o Júnior saiu da empresa e está rolando a enquete de hoje. Tem a entrevista também com o empresário Danilo Santos e o vereador Fábio Ala. Está aqui, já nós vamos falar sobre, né, a proibição, o projeto que proíbe a produção de mudas e cultivo de plantas invasoras em Ferraz de Vasconcelos, né? No Bom Dia Ferraz, o povo fala. Pessoal, eu quero agradecer. O povo fala, o quadro O Povo Fala está um sucesso. O último que nós colocamos já passou de mais de 10 mil alcances. Só para você ter ideia. O povo fala reclamações de diversos assuntos. Neste caso de hoje, nós vamos falar de um morador... Mais um morador, na realidade, da Vila Cristina, que está se lamentando, porque, ó, vocês vão ver, na porta da casa dele, fezes humanas, esgoto a céu aberto, e foi até prometido pelo deputado Rodrigo Gambari que o ano passado, dezembro do ano passado, a Sabesp, 11 milhões de reais, né, em 2019 ele prometeu que dezembro de 2020, a Sabesp iria lá no local poder fazer toda a questão de encanação, de esgoto. E até agora não foi feito e os moradores lá estão revoltados porque a coisa tá feia lá. Então nós vamos falar de O Povo Fala. Ó, e tem mais aqui, tá bom? No sábado agora, gente, no sábado, no dia 17, vai inaugurar a escola de educação infantil do meu amigo ex-vereador. Eu falo vereador sempre, Renatinho Cilico, Pequenos Heróis. Eu estarei lá fazendo a grande cobertura. Ó, tá rolando um golpe aí, gente, da conta de água falsa. Sabe o que é isso? A pessoa chega lá com a conta de água, põe na sua casa lá o papel, e você paga porque você acha que é da Sabesp, e não é.
É golpe! Nós vamos falar sobre isso daqui a pouco. Moradora ferrazense denuncia caso, né, sobre esse caso que eu disse para vocês aí, é do falsa conta da Sabesp. Pacientes, olha esse caso, reclamam de lotação e falta de remédio no Hospital Regional em Ferraz de Vasconcelos. Inclusive, eu entrei em contato com a direção, até agora não me responderam, tá bom? Ferraz oferece curso de qualificação profissional com bolsa auxílio. A prefeitura divulgou que eles estão oferecendo, né, um curso de qualificação profissional com bolsa auxílio. Nós vamos falar o que é isso para você. Momento Aprender. No novo Bom Dia Cenário, terá o Momento Aprender com a participação de 5 nomes, que daqui a pouquinho a gente vai divulgar. E como eu disse, está rolando uma enquete aí para você de casa. Participe! Vamos pro Bom Dia Ferraz? Solta a vinheta, Lucas! Ah, isso aí, no quadro, né? Bom Dia Ferraz, agora virou um quadro. Quando o Danilo, até vamos fazer a introdução assim, Danilo? Quando o Danilo começou, quando nós começamos a fazer o programa Bom Dia, antigamente era Bom Dia Ferraz, agora virou um quadro. Nós temos um programa que é o Bom Dia Cenário e o Bom Dia Ferraz se tornou um quadro, até porque muita gente de outros municípios assistem, né? Ao nosso programa, até de outros estados, até fora do Brasil já assistem o programa. E nós achamos por bem, eu achei por bem mudar o nome para Bom Dia Cenário. E aí nós colocamos o Bom Dia Ferraz, que é claro, tem muito mais gente de Ferraz que ainda assiste aí o Bom Dia Ferraz. É, Danilo, você começou quanto tempo? Um ano aí? Fiquei, acho que um ano e dois meses, mais ou menos. Um ano e dois meses, né? Apresentando aí o Bom Dia Ferraz junto com você. Gostoso de trabalhar aqui no Mesa? Nossa, cara, aprendi muito, né, Jair? É uma correria, eu lembro que a gente chegava cedo aqui, muito ficava cedo, correndo atrás de pauta. Era uma coisa maluca você montar um programa diário de notícias em Ferraz. Como é que você vai atrás de notícias? Acontece tanta coisa assim, a gente descobriu o que realmente acontece. Então foi um desafio muito grande. Aprendi muito, me desenvolvi muito nessa época. Você tem que estudar para poder passar a informação. É verdade. Porque parece fantástico. Fácil, né, sentar na bancada, né, e todos os dias, de segunda a sexta-feira, a gente trazer notícias. E tem que ser notícias novas, quentes e com pauta que a gente tenha noção do que é e principalmente que a gente investigou para saber se é verdade. Então, parece fácil para quem trabalha numa Globo, né? Que tem toda uma equipe. Quantos vereadores a gente acordava às 7 horas da manhã, vereador, secretário, para confirmar as coisas? É verdade. Antes de mais nada, bom dia para quem está em casa, vereador Fábio, vereadora profetizando, Danilo Santos, né? Fábio primeiro. Bom dia, pessoal. Bom dia, Jair. Bom dia, internautas que nos acompanham pela TV Cenário. Um bom dia a todos aí. Danilo? Isso aí. Mais uma vez, um prazer estar aqui, Jair. Obrigado pelo convite. Agradecer essa audiência aí fantástica. Espero trazer boas informações aí, surpreender muita gente aí que não sabe o que é. Como eu não fazia ideia 6 meses atrás desse assunto, né? E aí comecei a estudar. O Fábio também teve uma grande surpresa. E acho que muita gente vai se surpreender também. Ó, eu vou falar uma coisa, tem uma pessoa que tá assistindo aí, eu falei nos bastidores, eu vou falar porque ela tá assistindo, que é minha esposa, Ana Paula. Hoje de manhã eu até brinquei com ela, e depois ela me deu uma revertida, que eu tô tonto até agora. Que ela começou a defender o projeto, aí eu falei assim, então quer dizer que a gente tá tomando esse café aqui por causa das abelhas. Ela falou, é. Eu falei, como assim? É verdade. Pessoal, você que tá assistindo agora, por que eu convidei o Danilo, o empresário Danilo, e também o vereador Fábio Alla? Recentemente, o Fábio apresentou na Câmara de Ferraz de Vasconcelos, ou irá apresentar um projeto que é um pouco polêmico para quem ainda não conhece, né? Que proíbe a produção de mudas e cultivos de plantas invasoras em Ferraz. Daqui a pouco você vai passar, Lucas, não coloca ainda não que eu vou dar um suspense. Plantas invasoras, né? Vocês estão proibindo que essa planta seja, que essas mudas sejam plantadas na cidade. Eu não sei quem pode começar a falar sobre esse assunto, mas da onde surgiu o interesse de entrar com um projeto desse? É uma espécie de planta invasora. E na verdade a gente não pode falar nem é só invasora, ela é uma exótica, digamos assim. Certo. Né? Aí eu vou explicar um pouco a diferença. Uma espécie exótica é uma espécie que não é nativa daquela região. Eu vou dar um exemplo, assim, meio que... Digamos que a gente traga um leão lá da África, certo, e solte na Amazônia aqui, né? Aí pode acontecer duas coisas: ou o leão morre porque ele não vai sobreviver ali, ou ele sai
comendo um monte de bicho ali e ameaça umas espécies que existem aqui. Certo. Então, quando você traz uma espécie de outro local, você causa um desequilíbrio, né? E o mesmo acontece com as plantas. Quando você traz uma planta de um outro local, essa planta chega aqui... Eu vou dar um exemplo, assim, uma planta que é nossa aqui, que é nativa, que é a bananeira. Você não pode plantar uma bananeira em qualquer lugar, porque a bananeira ela tem a questão da água, ela puxa muita água, você pode causar problemas até no solo, enfim. Então você tem... E aí acaba concorrendo com outras plantas, acaba matando outras espécies, né? Então, cada planta tem o seu local de ocorrência, cada animal tem seu local de ocorrência, e isso é uma questão ambiental, né? Os engenheiros ambientais... Pode ser feita uma introdução? Pode. Eu posso trazer uma planta de outro local e plantar aqui, mas isso tem que ser uma coisa planejada, eu tenho que analisar os impactos disso, né? Mas antes da gente falar da planta, eu acho legal a gente entender essa questão da abelha, o porquê, então, né, do café. A abelha é um ser muito importante porque ela é um dos maiores polinizadores que existem no nosso país, né? Existem no mundo, né? Ela poliniza a maior quantidade de plantas. Muita gente não sabe, Jair, mas as plantas, elas têm flores, aí existem formas diferentes disso acontecer. Tem planta que tem, por exemplo, uma flor só, essa flor tem uma parte macho e uma parte fêmea. A parte macho, ela tem o pólen tem que ser levado até a parte fêmea dessa planta para que nasça uma fruta, né? Então... Algumas, como a abóbora, por exemplo. A abóbora tem a flor macho e a flor fêmea. Certo. O pólen tem que ser levado da flor macho até a flor fêmea. E tem plantas que são macho e fêmea. Você tem uma árvore, por exemplo, o pinhão. Você gosta de comer pinhão? Uma delícia, né? Você tem o pinheiro macho e o pinheiro fêmea. Tem pinheiro que não dá pinhão. Mas você precisa dele porque ele tem o pólen que é levado até o pinheiro fêmea. Para que o pinheiro fêmea produza o pinhão. Então muita gente desconhece isso. E quem que leva esse pólen de um lugar para o outro? Algumas plantas, vou pegar o exemplo da soja, isso é feito também pelo vento. Mas são poucas, né? Porque não, no caso da soja é fácil, né, isso acontecer. Mas se tiver abelha para fazer isso, você vai ter uma quantidade maior de soja produzida por hectare, né, e você vai ter frutos com mais qualidade. Agora, na maioria das plantas, você precisa de um polinizador. A abelha, ela poliniza mais de 80% dos alimentos que chegam às nossas mesas aqui no 80%? Brasil. 80%? 80%. E aí tem as vespas, tem algumas aves, tem alguns pequenos animais, insetos, que fazem essa polinização também. Mas a grande parte é abelha. A abóbora, por exemplo, no Brasil, uma abelha nativa do Brasil, a única que poliniza abóbora é uma abelha chamada... Tem até um vídeo aí, você passou pro... Passei. Tem um vídeo aí de umas abelhinhas pretinhas aí. O senhor tá com a caixa, parece? Não é o que tá com a caixa, não. Tá num bebedouro de plástico. Coloca lá. Pode pôr. Tá com áudio? Não, tá sem áudio, eu acho, o vídeo. Ele vai falando. Essa abelha aí, arapuá, por exemplo, ela é um dos dois polinizadores de abóbora que são encontrados no Brasil, né? Um deles é a abelha africana, que a gente conhece, que é a abelha de ferrão, que é a Apis mellifera, e essa arapuá, né, que é a Trigona spinipes, que faz a polinização da abóbora. Se não tivesse a abelha africana, essa daí é a única abelha nativa, a abelha brasileira, né, que poliniza abóbora. E ela não tem ferrão, Jair. Essa abelha é uma abelha sem ferrão, pouca gente sabe que existe. Não tem ferrão? Não tem ferrão. Não tem ferrão. Né? Olha lá, o que eu fiz lá. Isso aí é meu dedo. É você ali. Sou eu. Então essa abelha é uma abelha inofensiva. Aí você fala, pô, mas tem dessa abelha aqui em Ferraz? Tem. Eu levei o Fábio lá no recanto, a gente foi lá no nosso recanto. Chegou lá, 5 minutos andando lá dentro, lá eu já achei um ninho dessa abelha aí, que ela faz um ninho de barro. Em cima de uma árvore, em cima das árvores, árvores altas. Então, assim, e tem por aqui muita abelha. Eu acho que eu nem mandei a do fórum. Aí no fórum tem uma abelha lá, uma tubuna, uma abelha coisa mais linda também, uma importante polinizadora. Ferraz tem ocorrência natural de abelhas nativas, certo, que são abelhas sem ferrão. Aquela abelha de ferrão que a gente conhece, que é a única que a maioria das pessoas conhece, ela não é brasileira, ela foi trazida para cá. Né? Então ela foi uma introdução. Hoje dá para a gente fazer alguma coisa para tirar essa abelha daqui? Não dá, não tem como. Até porque também existe a exploração econômica dessa abelha. O mel que você toma é o mel de abelha africana, né?
Não que as abelhas sem ferrão não produzam mel, produz mel também, só que a quantidade é pequena. Então, comercialmente, não é tão viável, né? É, então, se explora muito a abelha africana, mas boa parte dos alimentos que chegam à nossa mesa chegam graças a essas abelhas nativas que muita gente nem sabe que existem. Tá certo. Fábio, aí vocês conversaram, né, pelo que eu entendi, o Danilo, eu acho que ele estava com essa ideia, mas ele precisava de uma força política por trás que acreditasse, porque não é qualquer um que chega e acredita num projeto desse, e você falou, vamos sentar, deixa eu aprender, deixa eu entender, parece que você foi até para Minas. Isso. Conta um pouco. A princípio, quando ele falou do projeto, eu falei, poxa vida, é um projeto estranho. Não entendia, não conhecia abelhas sem ferrão, para mim a abelha é só aquelas de ferrão mesmo. É. Aí ele falou, vamos comigo até em Minas. Fui até em Minas, conheci as abelhas sem ferrão. De lá, ainda um pouquinho estudando ainda, voltamos, fomos até Itaquera. Até Itaquera. Itaquera. Lá tem um produtor lá que tem mais de 80 caixas de abelhas sem ferrão. Pode pôr aquela da caixinha lá. Ah, foi da caixinha. O seu Zezé. Gente muito boa. Obrigado, Zezé, por abrir as suas portas. É. Explicar. Foi muito bem explicativo. Essa aí? Essa aí. É. Quem imaginava nós mexendo com abelha desse jeito, sem tomar ferroada, todas as abelhas sem ferrão. Eu nunca me falo que tinha abelha sem ferrão, de verdade. Eu também não. Até, até encontrar o projeto. Nessa caixinha aí tem... Se você olhar nas laterais, as caixinhas de mel dela, aí são as larvinhas, onde vai sair as abelhas, essa parte de, essa coroinha aí, é onde vai sair as abelhas. Aí elas vão lá, depositam as larvinhas da abelha, e acho que com 28 dias já está abelhas trabalhando já. Tá, daqui a pouquinho nós vamos falar sobre o projeto agora. O projeto está proibindo, né, que as pessoas plantem algumas árvores ou mudas que fazem com que essas abelhas morrem quando tem contato com elas, é isso? Isso, esse projeto é um projeto de prevenção. Prevenção. Proibição é muito forte, não, é um projeto de prevenção. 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 Está prevenindo a mortalidade das abelhas. Daqui a pouquinho a gente vai falar. Então, mas antes disso, deixa para o povo fala, que aqui é assim, a gente fala do projeto, traz notícia da cidade para você que está em casa. Quero mandar bom dia para o vereador e secretário hoje, Nicolas, que está falando, grande vereador Fábio Ala, bom dia. O meu amigo também, que ele esconde o nome dele, antes o Dias do Santos, ninguém sabe, mas todo mundo se conhece ele como Gustavinho da Sala Ferrado, está dando bom dia aí também. Ele está dando bom dia para o Danilo. Ele está perguntando se você vai voltar a apresentar o bonde. Gustavinho, nós vamos com um padrão novo segunda-feira, tem novidade aí. Inclusive eu vou falar daqui a pouquinho, vou dar notícia agora do Povo Fala para você de casa. É mais uma reclamação, infelizmente, da Vila Cristina. Dois anos atrás, praticamente, as pessoas do Vila Cristina ficam muito felizes com a notícia que foi divulgada pelo deputado Rodrigo Gambale, que seria investido no bairro da Vila Cristina 11 milhões de reais, que seria de 2020, né? 2019 ele fez esse vídeo falando, tem até o print, né? Que eu te mandei, coloca o print lá, depois eu pôr o vídeo dele falando. Esse print, põe lá em cima lá. Foi no dia 4 de novembro de 2019, ele prometeu ali, ó, Sabesp vai investir, né, na Vila Cristina 11 milhões de reais. Coloca o vídeo dele prometendo. Bom, Vila Cristina vai receber até dezembro do ano que vem, vai começar o investimento em maio, e eu avisei lá pessoalmente o investimento da Sabesp de 11 milhões de reais. São 10 milhões e 800 mil aproximadamente, praticamente aí 11 milhões de reais, para ter recursos para fazer toda a canalização de esgoto de forma digna. Não aquele esgoto que fica entupido lá da Santa Edviges, lá de cima, e vem descendo a céu aberto na cidade inteira. Para que acabe essa erosão que tem quando tem chuvas fortes na cidade. Para que o esgoto seja feito de forma decente e para que o morador tenha dignidade. Depois desse vídeo aí, os moradores lá ficaram, né, eufóricos. Até porque o ano passado foi ano de eleição, né? Muita gente acreditou na promessa do deputado. É claro, gente, que a gente sabe que pandemia atrapalha muito, né? E as pessoas ainda estão na expectativa que isso aconteça. Mesmo com atraso, né, que aconteça lá tudo que foi prometido pelo deputado Rodrigo Gambale. Que, inclusive, teve lá na campanha dizendo, ó, ano que vem, até o final do ano, né, vai resolver o problema aqui totalmente do esgoto. Mas a realidade é essa que eu vou mostrar para você agora. Solta lá. Bom dia, TV Cenário. Aqui meu nome é Luciano Bueno, moro aqui na rua Serra da Bocaina, número 53, Vila Cristina.
vim por meio desse vídeo aqui pedir assim a humilde presença assim da prefeita, né, de Ferraz, Priscila Gambale, para poder estar dando uma força para nós aqui no esgoto da rua aqui, né? É, como você pode ver, né, que é a minha casa, né? Ela é na parte baixa. E aqui é o esgoto, ó. O esgoto fica céu aberto, ó, caindo água de fezes. Como você pode ver, ó, tem até cocô aí, ó, na porta da minha casa aqui, ó. E aqui eu tô na rua sem saída, né? Aí é pra você ver, ó, água de fezes na rua. E eu gostaria, assim, a solicitação, a ajuda da TV Cenário para poder estar ajudando a gente aqui a eliminar esse problema aqui que faz muito mal pra saúde, né? Fora o cheiro, né? Pedir aí o Jair aí, ó, pra que possa estar dando essa força pra gente aí, que tem mais acesso aí a prefeita, né? É isso aí, Jair, ó. É pra você, como você pode ver, ó, tudo isso aqui é água de fezes, tá vendo? Água de fezes, ó, tudo na rua. Isso faz um mal pra saúde, fora o cheiro que a gente fica aqui suportando. Eu peço encarecidamente aí pra prefeita Priscila Gambale aí dar uma força pra nós aí. E mais uma vez, ó, aqui, água de fezes. Atendendo 500 pessoas por dia no pronto-socorro, 24 horas sem parar, porque os hospitais com a porta referenciada, com a porta fechada, vai todo mundo para Ferraz, né? E esse medicamento que tá, que estão nos acusando, que medicamento, que qual setor que é, você sabe? Bom dia, tudo bem? Aqui é o Jair, né? Nós estamos ao vivo no programa, né? No Bom Dia Cenário, falando sobre a questão do Vila Cristina, e nós já íamos entrar nessa questão também aí do Povo Fala, que é reclamação de denúncias do Hospital Regional. Quero até agradecer a sua ligação, né? O doutor Cami, que é o diretor regional do Hospital Regional, me ligou. Oi. Entendi. Então, mas eu vou te passar pelo WhatsApp o remédio que está faltando lá. Se possível, se eu me retornar depois, eu te agradeço. Não pode se posicionar, né? Não, tudo bem, não tem problema. Eu falo com eles lá. Tá bom, doutor. Obrigado, viu? Tchau, tchau. Tô ao vivo, né? Doutor Kemi, que é o diretor do Hospital Regional. Porque assim, gente, a gente aqui, ó, pode até receber algum tipo de pressão política, mas a gente trabalha assim, com a verdade. Quando eu recebi essa denúncia, né? Tá aí, ó. Tá vendo aí, ó? Socorro no Hospital Regional de Ferraz. Tem sem remédios, um simples Decadron. Corredores lotados. Zilmara que colocou lá, porque está público, por isso que eu estou colocando o nome dela. Entrei em contato na hora com o diretor do Hospital Regional. Ele não sabia que estava ao vivo, me ligou, coloquei partes ao vivo aqui. Porque eu já disse a vocês que ele não tem autorização para falar comigo. Tá? A verdade a gente tem que falar, ele não tem autorização, não entendo. Aí quando ele ficou sabendo que estava ao vivo, falou que não poderia falar comigo oficialmente. Aí fala comigo aqui, mas oficialmente para as pessoas não podem. Tá errado, a gente não trabalha com milindragem. A gente conversa, a conversa reta aqui. A conversa é reta aqui. Tá faltando ou não tá faltando remédio no hospital? Que daqui a pouquinho a gente vai falar sobre a pauta do Hospital Regional, que tinha promessa também que deixar uma maravilha no Hospital Regional. Tá lá, corredor lotado, que ele falou, né? Vocês viram aí? O corredor tá lotado mesmo, tá cheio de gente lá. E ele tá preocupado sabendo qual que são os remédios que tá faltando, né, no Hospital Regional, que ele quer saber qual, porque ele não sabe nem qual remédio que falta lá no Hospital Regional, e eu vou falar com ele daqui a pouquinho no WhatsApp. Mas vamos voltar no caso da Vila Cristina aqui em Ferraz de Vasconcelos. Como foi dito, o deputado prometeu, né, que a Sabesp ia lá no ano passado, mas até agora não está, fez nada lá, tá do mesmo jeito, e o povo sofre, e o povo fala é exatamente para isso, para a gente mostrar a verdade do que acontece na cidade. Aqui não é panfleto do governo, que é bom a gente mostra. Mas aqui a gente mostra também o lado ruim da coisa, porque por mais que seja um governo que está mostrando, que está com boas intenções, tem muita coisa que precisa fazer, que foi prometido e até agora não foi feito, e é o papel da imprensa, né? Então a gente vai continuar falando. Daqui a pouquinho a gente vai falar do regional, mas vamos voltar com o bate-papo com eles, que está aqui, meu amigo Danilo Santos, empresário na cidade, e também o vereador Fábio Alla. Nós estamos falando sobre, né, a questão do projeto, né, e como que essa a planta, você falou que são algumas, explica para as pessoas de casa.
esse projeto exclusivamente para Espatódia, Campunalata. Campulata. Campanulata. Campanulata. Que é uma árvore que tem uma florada bonita e a florada dela é no inverno, na época que nenhuma planta está florindo. E ela tem um néctar que é atraente para as abelhas e mortal. Abelhas, o beija-flor, vai lá, cola em um pólen, leva para o ninho, para a colmeia, e lá intoxica todas as abelhas e acaba com o ninho. Ou senão, ficam grudadas aí e morrem no local. Acaba o ciclo da abelha. Olha que árvore bonita. Que marca dela. Pensa... Não. E inclusive isso aqui, em São Paulo, em 2011, foi incentivo a plantar essa árvore em São Paulo. Por desconhecimento. Foi incentivado? Incentivo em 2011. Porque não conhecia. Não conhecia a planta. Porque ela é bonita. Você olha assim... E ao contrário, ela flora em outono e inverno, onde todas as árvores estão derrubando as folhas, ela está florindo. Olha só. É uma árvore linda, exótica, mas mortal. Mais mortal. E aí você acaba com todo um ecossistema, né? Porque 80%... 80% dos polinizadores são as abelhas e os pólenes. Imagine se em todo lugar as pessoas resolvem plantar isso daí. Acaba com as abelhas... E o beija-flor... Até beija-flor, algumas espécies de beija-flor também. É assim, as abelhas, elas têm funções específicas, né? O enxame que perde as abelhas campeiras, que são aquelas abelhas que vão buscar o alimento para trazer para dentro do... Porque a abelha, ela não poliniza intencionalmente, né? Certo. Ela vai buscar o alimento para ela. E ela acaba levando o pólen de uma flor para outra. Como ela busca em várias flores, então ela está indo buscar o alimento. Aí ela vai buscar o néctar dentro da espatódia e acaba morrendo lá. Então o enxame perde as campeiras, o enxame fica sem o alimento, fica enfraquecido. Numa época que é o inverno, que é uma época que já não é boa para as abelhas, que elas gastam muita energia para manter a temperatura, né? Então acaba várias colmeias acabam morrendo inteiras por conta dessa planta. Então é uma... Ela tem uma estratégia muito cruel, né, com relação às abelhas, que é florescer exatamente em período de escassez. Então, como ela é uma árvore africana, é uma árvore que não é brasileira, que está sendo introduzida aqui pela mão do homem e ela causa esse desequilíbrio, por si só, por ser uma espécie não nativa, já teria... argumentos ambientais para você fazer essa proibição. Certo. Né? Já justifica a proibição. E aí o fato dela causar esse desequilíbrio muito grande é um argumento ainda maior. Você sabe se já existe em alguns outros municípios? Já existe em Santa Catarina. É. No estado inteiro, na lei estadual. Estadual. Santa Catarina. Todo estado já existe uma lei? Já uma lei de proibição da espatódia. Em Espírito Santo, vai mais além. Eles proibiram qualquer espécie exótica introduzida no país, no estado. Justamente para não prejudicar a fauna. Nossa, verdade. Danilo, pode continuar. Não, assim. É isso. E até o Fábio achou na França, né? França. Na França foi proibida a espatódia também pelo mesmo motivo. E além de proibir, incentivou o plantio de árvores nativas e até o cultivo das abelhas. Pode ser cultivado dentro da sua casa. Se quiser colocar uma abelhinha aqui, ó, uma caixinha de abelha, pode colocar a abelhinha. Lógico, tem que ter espaço para ela sair, né? É. Mas pode colocar ela aqui, ela vai trabalhar normal, é inofensiva, não tem problema algum. Vai trabalhar para nós assim, ó. Que bacana. Hoje, inclusive, tem várias matérias aí em programas, quem está assistindo a gente aí, se quiser pesquisar. Hoje tem muitas pessoas criando abelhas aqui em São Paulo, dentro de apartamentos. Então, essas abelhas, como elas são inofensivas... E o mel delas também, Jair, é um mel extremamente medicinal. É um mel muito... Não é muito forte a exploração comercial dessas abelhas, porque ela produz muito pouco. Certo. Mas muita gente produz para consumo. E no sítio, por exemplo, eu tenho lá 6 caixas. O Fábio viu algumas das minhas caixas. Lá tenho 6 caixas de abelha. Cultivo, criação. Eu tenho 6 caixas de abelha sem ferrão lá no sítio e tenho, hoje eu estou com 2 caixas de abelha africanizada, abelha de ferrão lá no sítio também, montando meu apiário aí. Então a gente acaba estudando muito, acaba conhecendo muito, vendo a importância das abelhas em si e do projeto.
eu levei essa matéria pro Fábio, Jair. É, não foi como amigo do Fábio, ou a gente não tem hoje nenhum vínculo comercial e nem político. É, não apoiei o Fábio, mas o Fábio é um vereador da cidade e eu sou um munícipe. Com certeza. Né? E aí, trazer para as pessoas que... É, qualquer um pode fazer isso, pegar um projeto, eu tenho uma ideia, tenho um projeto de lei, seria apresenta interessante. Pro vereador. Leva para o vereador, argumenta, né, direitinho, mostra no papel. E o vereador, eu tenho certeza que se for um vereador atuante, que nem o Fábio, ele vai ter todo o prazer de estudar, de buscar informações para poder apresentar, porque é o nome dele que está lá no projeto. É, né? Então ele teve essa responsabilidade. E dou os parabéns para ele, porque ele realmente estudou, buscou, eu vi que ele se interessou pelo assunto, né? É, trouxe informações, até algumas informações que eu já não sabia, por exemplo, a proibição na França da espatória, eu não sabia disso, ele que foi pesquisar. Então isso é muito importante. E aí, para os munícipes, e aí, aí você fala que teve muita crítica, né? Hoje nós temos, e aí eu falo por mim, tá? Desde a época que eu apresentava aqui, a gente sempre... analisou muito do que foi feito. E eu sempre critiquei muito mais os vereadores que não fazem nada do que aqueles que fazem alguma coisa que de repente eu não conheço ou que não faz parte do meu nicho. É. Tem muita gente que criticou o projeto sem ter nenhum conhecimento. Ah, tá proibindo planta. Não, vamos entender o porquê. Tem um motivo disso e é importante. O tema ele é um tema, como não tem muito conhecimento, ele dá uma chocada. Peraí, como que tá proibindo para... Mas procura saber, né? A importância de... Eu tô dizendo isso, desculpa te cortar, é porque, eu não vou citar nomes, eu vi alguns comentários, principalmente de uma pessoa específica, que estava totalmente acabando com o projeto, mas parecia que ele não tinha base para responder quando vocês questionavam. Peraí, você é contra, mas você conhece? Você sabe o que isso vai acarretar se por acaso foi implementado na cidade? Parece que tem gente que é contra só por ser contra, mas não tem base, é mais ou menos isso. É mais ou menos isso. Aí eu vou dar um exemplo. O que as pessoas falam? E isso eu falei para o Fábio. Quando eu apresentei o projeto para ele, eu já falei. Vai ter crítica, porque tem gente que não conhece. Né? E aí alguém chega lá e fala assim, ah, mas tem um rio passando lá na frente da sua casa e não sei o que, tá sujo lá o rio. As calçadas sujas, você não faz nada. O vereador ele pode apresentar um projeto de lei, é o papel dele. Tem trabalho que não é, que foge da alçada do vereador e tudo que ele pode fazer é cobrar. E eu vejo o que o Fábio cobra, ele faz o papel dele quanto a isso. Se tem um rio na frente da casa dele, ele é o maior interessado. Com certeza. Né? E eu passo lá todos os dias e eu vejo que algum trabalho está sendo feito graças às cobranças do Fábio. Né? Mas ele não pode fazer tudo. Inclusive esses dias nós falamos, né, mostramos aqui uma pauta bem bacana do Fábio. É, lá perto da casa dele tinha uma quadra que estava praticamente abandonada. Está linda lá no espaço, foi revitalizado. Agora passei ontem lá, o pessoal jogando basquete. Antigamente não jogava basquete. Tinha três, quatro mulheres jogando basquete lá, achei bonito. Hoje tem o basquete, tem o vôlei. Futebol domina, mas o basquete, tem o vôlei. Tem o vôlei. Então, essas coisas, pessoal, como eu digo sempre, né, a gente não é do quanto pior, melhor. Quando a gente vê a cidade avançar, a gente quer mostrar, eu faço questão de mostrar. O que a gente não pode fazer é se calar quando a gente vê coisas erradas. Mas parabéns, viu, Fábio, que você está sendo um vereador bastante atuante. E aí dá sugestão para os críticos, eu sei que dá mais trabalho, mas tem 17 vereadores na Câmara. Você vai criticar um que está fazendo alguma coisa que você não conhece? Busca aqueles que estão fazendo absolutamente nada, estão recebendo o salário deles lá. Porque não é um só, tem vários. Tem vários. Jair, eu lembro que quando eu trabalhava com você aqui, eu lembro de uma ocasião, que acho que você, não sei se você estava internado ou alguma coisa assim, e eu fui na Câmara para vender anúncio para aquelas datas comemorativas, das Mães, Natal. Estava internado essa época. Estava internado. E eu fui ver com os vereadores quais queriam. Aí um vereador falou assim para mim, não... Esquece esse negócio de divulgação aí, eu não quero nem que as pessoas saibam que eu sou vereador. Não, é isso mesmo, é verdade, você entendeu? Disso, né? Aí eu fico quietinho aqui, não apareço, chega na campanha, eu gasto uma notinha aí na campanha. Acabou. E ganho a eleição de novo, acabou. Agora, se as pessoas me veem muito, falam, pô, esse vereador aí não tá fazendo nada, vou cobrar. Então, assim, isso é ruim, a população estimula o vereador a não fazer nada. Estimula, porque aquele que não faz nada não é criticado, isso é lamentável, isso é triste. Deixa eu pôr um merchanzinho, né? Coloca na tela um parceiro nosso, eu quero dar uma divulgada que tá bombando aqui, depois você vai me falar a quantidade
compartilhamento, põe na tela o cliente, fala do meu amigo Marcos, né, BR, da Autoescola de Despachante BR, parceiro nosso há muitos e muitos anos, para você que precisa da sua primeira CNH, mudança de categoria, CNH para portadores de necessidades especiais, não tem outro lugar a não ser aí Autoescola Despachante BR, dois endereços. Rua Tiradentes 38, na Vila Deária Ferraz de Vasconcelos, e também na Governador Jânio Quadros 465 e 555 Parque Dourado em Ferraz de Vasconcelos. Anote aí os telefones para você que precisa, né, ir na Autoescola e Despachante BR, 4679-6634, 4678-4547 e 4678-4362. Autoescola e Despachante BR. Pessoal, tá rolando a enquete aí, hein? A enquete está rolando. Vamos para uma parcial? Parcial da enquete de hoje é sobre o presidente da República, do Danilo Santos, de todos nós aqui, Jair Bolsonaro. Né? Nós estamos falando sobre a CPI da Covid, que está pegando fogo cada dia, parece uma novela, né? Você quer se divertir, você vai lá e vai dar uma assistida no que está acontecendo na CPI da Covid-19. Indício de irregularidade aos montes, todo dia estão falando sobre isso. E a gente quer saber de você. Você acredita que Bolsonaro tem algum envolvimento? Você acredita que o nosso presidente Jair Bolsonaro tem envolvimento com isso? Número 1, deixa eu pegar aqui a enquete, né? Deixa eu pegar aqui, sim, né? Tem envolvimento, né? Até o pescoço. Número 2, né? Ele é honesto, tem envolvimento nenhum. Número 2, 1 e 2, parcial, até o momento tá assim, gente, ó. O número 1, né? Deixa eu marcar aqui, ó. Número 1, totalmente, sim, totalmente, está com 66%, 29 pessoas votaram até agora. E o número 2, não tem envolvimento nenhum, tá bom? De forma alguma, viu, galera? Ele é honesto, 34%, né? 15 pessoas votaram, 66% e 34% até o momento, né? Então, até o momento, o 2 está perdendo. Que é que aqueles que não acreditam que ele tem envolvimento, 34%, 15 votos, mas a grande maioria, até agora, 66%, 29 votos, acreditam aí que ele tem envolvimento, sim, na questão das irregularidades nas compras, principalmente aí, das vacinas da Covid-19, né? Aumentaram mais de 800% o valor, pouquinho, né? Então a gente tá querendo saber de você se ele tem ou não envolvimento. É só uma parcial, tá, gente? Ainda dá tempo aí de você ir votando. Nós estamos com eles aqui, os vereadores, mas antes disso, o vereador Fábio Ala e meu amigo empresário Danilo Santos. Enquanto isso, nós vamos falar de um golpe que está acontecendo aqui em Ferraz de Vasconcelos, e é para você tomar cuidado. Coloca na tela, eu tive uma pessoa, entrou em contato comigo, mandou esse material, né, da Sabesp, uma conta de água, né, normal ali, tá vendo? Quem olha assim, gente, parece uma coisa normal, né? Vai lá, pagou, não vai dar nada, vão pagar a conta. Aí daqui a pouco a mesma conta chega oficialmente na sua casa, você vai ver que era fraude. Então, tome cuidado, porque assim, essa fraude, parece aquelas notas de 100 reais, quando você põe a mão assim na nota, vem cá, você põe a mão na nota assim, você já percebe que tem alguma coisa errada. Eles não estão nem se preocupando com a qualidade do papel. Eles pegam papel sulfite assim, porque não é o mesmo, né? Não é o mesmo papel que é impresso, né, a conta oficial da Sabesp, é outro material, vocês recebem em casa, vocês sabem. Então, a mulher que recebeu, ela notou duas coisas, né, importantes. Primeiro, as pessoas que entregaram a carta não estavam caracterizadas com a roupa, né, com o uniforme da Sabesp, né, com crachá, tinha nada. Pessoas normais chegaram lá, deixaram lá na caixa dos correios, ela percebeu isso. Quando ela pegou a conta, ela olhou assim a textura e viu que era um papel sulfite normal. Né? Então ela já se ligou. Nessa conta aí tinha dois números que eles colocaram lá embaixo de H, porque nas contas tem. Só que no número que tem lá, tentaram ligar e não nem só chamam. E umas caíram direto na caixa postal. Ela tentou entrar em contato com a Sabesp para saber e não obteve nenhum tipo de resposta. Mas eu fiz o quê? Entrei em contato com a Sabesp, mandei a imagem lá. Uma pessoa que não pode, que ele não tem autorização de responder pela Sabesp, trabalhando lá ou não, mas ele não pode responder oficialmente. Pelas características, segundo a pessoa, é falso. Pelas características, é golpe. Então, no mundo de hoje, pessoal, é bom você ter que desconfiar de tudo. Desconfie sempre. Porque, infelizmente, tem pessoas que usam de qualquer jeito. Aí você vê um valor pequeno ali, é 40 reais. Quanto que é o valor lá, Lucas? Coloca lá. Vamos ver quanto que é o valor dessa conta aí. Às vezes você está dando do dinheiro, dá um zoom ali. Quanto que é ali?
Dá um zoom ali. 64, né? 64, 64. 129, 64. Às vezes você tá nadando no dinheiro, isso aí não vai sentir nada. Ah, vou pegar, põe no meio das contas lá, né? É o Danilo mesmo, nem que chegar uma conta dessa pro Danilo, ele vai pagar e não, nem olha. Né? Ô, coitado. Nem olha. Nem olha. É, o Danilo vai pegar uma conta dessa agora, ele vai pagar e não vai nem olhar. Mas olha, gente, tem muita gente pagando conta aí que é golpe. Então fique atento aí, prestação de serviço aqui pra você de casa. Aproveitando essa pauta aí, certo? Tem outro golpe também rolando por telefone. É. De clonagem de WhatsApp. O que que estão fazendo? Estão ligando pros comércios, falando que é da vigilância sanitária. Aí fala que recebeu uma denúncia e vai investigar a denúncia. Aí o que que fala? Vou te passar um código, você me fala esse código. No que falou esse código, clonou no WhatsApp. Isso aconteceu comigo na Vila na Vila Formosa. Clonaram o seu WhatsApp no caso? Clonaram o WhatsApp da pizzaria. O que fizeram? Começaram a ligar para os clientes, que estavam cadastrados, e pedir dinheiro. Nossa, foda. Aconteceu, ou vendia a pizza, falava, recebo só por Pix hoje. Aí a pessoa passava o Pix e perdia o dinheiro. Isso aí é um golpe que, indo em Ferraz, já tentaram duas vezes. Duas vezes? Duas vezes em Ferraz. Rapaz. Então tem golpes atrás de golpes aí. Ó, eu vi o Roberto Martinelli aqui. Bom dia, Roberto. Aproveitar para falar do novo programa, o Bom Dia Cenário. Faz tempo que o Roberto não entra, né? E hoje o Júnior não está mais conosco, né? Já falamos bastante sobre esse assunto, passamos uma mensagem do Júnior, que foi convidado pelo governo, né? Da Priscila Gambale para trabalhar na prefeitura. E a partir de agora a gente vai continuar fazendo um trabalho... Eu apenas aqui na bancada. Na realidade, nós mudamos totalmente o projeto do Bom Dia Cenário. Então, pessoal, vamos lá. É, o programa encerra hoje, quarta-feira, e a gente volta segunda-feira, tá bom? Ah, já, e os sorteios? Nós vamos, semana que vem, fazer dois, tá? Dois dias, nós vamos fazer dois sorteios de dois prêmios para compensar esses dois dias. Por qual motivo eu estou fazendo isso? Hoje foi divulgado que o Júnior não está mais, recebeu uma proposta, né, tentadora do governo, da Priscila Gambale. Né, coisa que eu não tenho condições de segurar financeiramente, porque ele pretende, né, como foi dito, fazer o mestrado dele, que está em torno de R$3.000 por mês, mas o que ele ganha, não tenho condições de pagar R$5.000 por Júnior, e a prefeitura, pelo que parece, tem condições. E aí o Júnior foi trabalhar no governo lá e não está mais conosco hoje. A partir de segunda-feira, a gente vem com um novo projeto, um novo formato de programa. Um formato novo, que a gente não vai mostrar nada agora, porque é surpresa para segunda-feira. Mas uma coisa eu posso falar para vocês, vocês vão gostar, porque o projeto está ficando muito lindo. Não é porque é o meu filho, Jair Henrique, que se formou em arquitetura, está criando toda a parte visual. Não é porque o Natan, o Luiz, que são da área, estão criando todas as outras questões. O meu filho, que está se dedicando muito, o Lucas, né, para esse projeto. Mas uma coisa eu posso divulgar para vocês, que terá 5 participações de 5 pessoas, todos um dia para cada pessoa aqui no programa. Eles virão aqui? Não. Vai ser um quadro que eles irão mandar diariamente para a gente aqui, que eu vou falar o nome do quadro para mim não esquecer. Momento Aprender. Vamos lá. Na segunda-feira, quem que vai falar sobre algum tema na área dele é o doutor e professor Wagner Marx. Ele vai falar sobre educação. Então, num Bom Dia Cenário, vai ter um Momento Aprender na segunda-feira sobre educação, né, com o doutor e professor aí, Wagner Marques. Na terça-feira, nós vamos falar sobre saúde de diversos assuntos com o doutor Jorginho Abissanra, que já confirmou toda terça-feira, Momento Aprender com o doutor Jorginho Abissanra. Na quarta-feira, vai falar de política, né? Não tem como não falar de política. Ele que acabou de se formar em ciências políticas aqui em Ferraz de Vasconcelos, meu amigo Fernão Faleiros. Ele está lá com o diploma dele, vai falar sobre política, análise de conjuntura, sobre diversos assuntos toda semana, toda quarta-feira. Na quinta-feira, nós vamos falar sobre defesa do consumidor com ela, Juliane Galo. Toda quarta-feira, quinta-feira, Juliane Galo. E para terminar, de forma de com o pé direito, sexta-feira, falando sobre gente, né, que fez algo grande, né, que cresceu na sua profissão, gente que deu certo, meu amigo, o ex-vereador Renatinho, se ligue. Então, segunda-feira, repetindo, Wagner Marques, terça-feira, doutor Jorginho Abissan, na quarta-feira, Fernão Faleiro, na quinta-feira, Juliane Galo, e nas sextas-feiras, Renatinho, se ligue aqui, abrilhantando o nosso novo Bom Dia Cenário. Então, pessoal, nós vamos parar esses dois dias porque nós precisamos dar um talento aqui, não é fácil, equipamentos estão chegando e a gente vai dar uma nova cara aí pro programa Bom Dia Cenário. É claro, nós vamos continuar falando de Ferraz, da região, mas tem outras novidades que virão aí. E eu quero já também falar o convidado da segunda-feira, né?
faz tempo que ele não vem. Coloca na tela, o convidado será Dr. Jorge Abissanra, que já confirmou a sua vinda no programa Bom Dia Cenário, que todos os dias nós vamos trazer um entrevistado diferente para bater um papo com você de casa. Então, na segunda-feira, além dessas novidades que nós falamos para vocês, o novo projeto tem um entrevistado que já confirmou a sua presença aqui, Dr. Jorge Abissanra. Pessoal, estamos chegando quase à parte final dessa entrevista, mas eu quero falar com o Fábio. Fábio, vamos falar um pouco do seu mandato, o que você está achando, né? Foi tanto tempo de luta para conseguir ser vereador. Está na cadeira, é aquilo tudo que você esperava? Fala das dificuldades e principalmente dos seus projetos agora para esse final de ano, né? Sei, assim, já é pouco. É gratificante ser vereador, sim, mas não é bem o que a gente esperava. É dificultoso, não é tudo que a gente consegue fazer, essa é a certeza. A gente quer fazer muito, mas não é tudo que... A gente vai estar lá cobrando, estar lá pedindo, estar lá indicando, estar lá requerendo, né? Isso. Mas não é fácil. Não é igual imaginar. Não, não é. Quando está de fora, o povo pensa que é fácil. Pensa que é fácil. Eu mesmo pensava que era mais fácil, mas não é tudo isso. É muita burocracia, é muita papelada para preencher. Meu Deus do céu. Então, quando chega o projeto na prática, já passou tanto tempo. Acaba até para fazer um simples reforma de um muro demora 6 meses para fazer os trâmites. Isso é normal esse trâmite? Não dá para você, na sua opinião, minimizar essa burocracia toda? Na minha opinião, com certeza. É, né? Mas não é bem assim. Não é bem assim. É papéis, é acertando o direcionamento. Não é tão fácil que nem eu esperava que seja. Mas você está confiante? Estou confiante. Estou com vontade de fazer, vontade que aconteça. E estou gostando mesmo. O Danilo, ele foi candidato na última eleição, né, a vice-prefeito de Ferraz de Vasconcelos, com Isidro, né? Me fala um pouquinho, Danilo, rapidamente aí, a emoção de ter saído candidato, a sua expectativa, e você já falou isso uma vez, mas foi uma eleição difícil, né? Foi uma eleição difícil, a gente viu que o poder econômico, ele prevaleceu, né, em muitos casos, mas, assim... Não me arrependo de nada, viu, Jair? Não. Eu viria candidato a vereador, né? Recebi o convite do Isidro. O Isidro já foi prefeito da cidade, já foi, na minha opinião, um dos melhores vereadores que a cidade já teve, se não o melhor vereador que a cidade já teve. Posição ferrenha, né? Foi um vereador que fez muita denúncia, um vereador que brigou muito, né? E todas as vezes que se colocou, né, para vereador, foi ou o primeiro ou o segundo mais votado. Inclusive, eu falei com o Isidro semana passada, semana que vem ele virá no programa também, já está certo. Eu só vou ver o dia, ele virá aqui no programa novo, né, que é o novo Bom Dia Cenário, a partir de segunda-feira. Desculpa, Danilo. Então, e receber esse convite foi, para mim, foi fantástico, foi um reconhecimento de tudo que eu já fiz, que eu venho... As pessoas... Vem, eu saindo candidato pela primeira vez, acho que eu sou novo na política, você sabe que tem muito tem chão aí, né? Tem muita. Eu participei de projetos com o Fábio lá, né? 2012. Comigo? Com você. Então, assim, a gente está muito tempo na política. E nos bastidores. E não é só eleição, né? Tem gente que fala assim, eu acompanho muito a política, o cara está lá a cada 4 anos, o cara está lá participando. De algum grupo, porque recebeu para isso. Você sabe que eu nunca recebi nada de ninguém. Apoiei os dois. Já apoiei os dois aqui. E nunca pegou um centavo. Nunca recebi um centavo dos dois. Que acredita mesmo que a política é feita com ideias, não com dinheiro, né? Não com dinheiro, exatamente. E outra, né? A partir do momento que você apoia uma pessoa porque você acredita, a pessoa foi eleita, aí você vai cobrar. Vai cobrar. Agora, se você ganhou para apoiar, tá pago, acabou, você não tem o que cobrar. Então, muita gente que vende o voto também, a mesma coisa, vendeu o voto, vai cobrar o que depois? Então, política eu acho que é uma ferramenta para a gente mudar. Aí teve um cara que até falou nos comentários, pô, você entende tanto de política, por que não ganhou a eleição? Porque coisa, coisa. Não é concurso público. Não é concurso público, né? Que ganha quem sabe mais, não. Popular, né, mano? Coisa do voto, a pessoa ir lá, alguma coisa motiva a pessoa ir na urna. Entendeu? Infelizmente, o que está motivando, infelizmente, ultimamente, é outras questões. Né? São outras questões, em muitos casos. Tem exceções, mas assim, na maioria dos casos... Tem exceções. A gente está com o vereador aqui do lado. Aí complica. Então, mas o Fábio é um cara que...
Eu já tive minhas diferenças com o Fábio, como normal, já tive com o Jair também, normal. Porque a gente tem um relacionamento de muito tempo, a gente acaba tendo... Mas o Fábio é um cara que sempre trabalhou pela comunidade ali, sempre fez eventos, sempre tomou a liderança ali, aquela quadra, quantas vezes ele como munícipe juntou os comerciantes ali, pô, vamos cuidar daqui para poder... Então assim, a gente acompanha. Agora, tem muito cara aí que ninguém nunca ouviu falar, de repente chega na eleição... Aparece, tá lá. Tá lá, eleito. Então, a gente sabe como pergunta pro cara alguma coisa de política, não conhece não nada. Conhece nada. Não conhece infelizmente. Nada. Pessoal, deixa eu agradecer aqui, Danilo, tem bastante gente assistindo aqui, ó. Eu vou mostrar o engajamento de hoje, tá muito bacana. Foram quase 3 mil pessoas alcançadas já, 324 comentários, 279 compartilhamentos e mais aí de 60 curtidas no programa Bom Dia Cenário de hoje. Tem mais um cliente? Vamos colocar um cliente rapidamente? Só tinha uma pergunta que fizeram. Pode responder. Pode responder? Pode. Perguntaram se tem essa árvore aqui em Ferraz. Ah, legal. Pode falar. Né? Tem. Existe essa árvore? Existe essa árvore em Ferraz. E aqui próximo mesmo, não vou falar o nome dentro de uma empresa. A empresa com certeza não conhece, não conhece esse caso. Perto da sua casa, Jair. Perto da minha casa? Perto da sua casa. Tem uma árvore também lá. Então, ela tá se aproximando, tá chegando já. Então, antes que isso piore, vamos podar logo. E você entendeu o projeto agora, Jair? Entendi. Entendeu o projeto? Viu a importância do projeto? Entendi e eu sou a favor. Porque vocês conseguiram me convencer. Vocês vão ter que me convencer para falar se esse projeto é bom. É só, na verdade, é só entender o projeto. Verdade. Para começar a gostar do projeto. Eu vi aqui defensores, protetores de animais. Não entendo contra, mas não entendo. Porque não entendo. Eu tenho certeza que agora, com certeza, com a explicação, eles vão dar para ser favorável ao projeto. Como que é a fala do projeto? Quando esse projeto vai para discussão e votação? Protocolei há 15 dias atrás. Certo. Então, a partir do dia 2 de agosto, pode ir para... Qualquer dia. Depois do dia 2? Isso. São duas votações ou uma só, nesse caso? É duas votações. Duas, a primeira dá para discutir, a segunda só para poder votar. Isso. Jair, é importante também a apresentação desse projeto nesse momento. Falar assim, mas tem... Eu consegui contar aí umas 5 ou 6 árvores dessa aqui em Ferraz. São poucas. Mas hoje é muito, muito fácil você ir lá e eliminar essas árvores e substituir por outras. Depois, se tiver 30, 40, o impacto é maior, né? Então, é uma prevenção. São Paulo está lotado dessas árvores, né? Na região do ABC tem muita dessas árvores. Certo. Na cidade onde eu tenho o sítio lá, que é Camanducaia, a prefeitura plantou em todas as praças. Ah, é? Sem saber, né? E plantou pelo apelo paisagístico. Hoje é difícil. O custo é alto. Agora, o custo desse projeto para os cofres públicos hoje é zero. Porque a prefeitura não plantou nenhuma, não tem que fazer nenhuma substituição. É uma empresa que tem que trocar uma árvore, é um município que tem que trocar uma árvore, enfim, é muito pequeno. Né? E você impede que as pessoas continuem cultivando. E outra coisa, Danilo, mais do que isso até. Quando se aprova um projeto desse aqui em Ferraz, com certeza os outros municípios vizinhos ao nosso... Já procuraram o Danilo. Aí você vai começar a fazer algo que dá notoriedade de gigantesca. Quem sabe o deputado, por exemplo, que é correligionário do Fábio, pega o projeto, leva para o governo do estado, aprova lá no estado e proíbe em São Paulo também. Vai ser o segundo estado, o terceiro estado, na verdade, a proibir a expatória. E sirva de... São Paulo é uma grande vitrine, né? Verdade. Se São Paulo proíbe, leva o exemplo para outros estados aí também. E aí tem muita gente que fala assim, mas tem tanta coisa mais importante, né? Justamente. Se a gente fizer só o que é importante, isso vai... Não. Um dia isso vai ser importante. Com aliás, certeza. Tudo é importante, mas não é urgente. Isso. Né? Mas um dia vai se tornar urgente. E aí talvez o custo para recuperar seja maior. Pessoal, deixa eu falar de uma notícia boa da Prefeitura de Ferraz, que ela está oferecendo qualificação profissional com Bolsa Auxílio. É isso mesmo. A Secretaria de Desenvolvimento Econômico de Ferraz de Vasconcelos está com inscrições abertas para oportunidade de qualificação profissional com Bolsa Auxílio de R$210. O curso assistente administrativo é gratuito e faz parte do programa Via Rápida e será realizado no modelo de ensino à distância, EAD, né? Com duração de 60 horas. O curso tem como objetivo
de capacitar o aluno auxiliar nas atividades administrativas e empresariais, com preparação de arquivos de documentos nos processos de finanças, jurídico, gestão de pessoas, logística, marketing e comércio, destacou a Prefeitura de Ferraz de Vasconcelos. Para você que quer fazer o cadastro, www.viarapida.sp.gov.br. Pessoal, quero agradecer mais uma vez aí a vocês terem aceito, né, o convite nosso para poder falar desse tema polêmico, e agora tenho certeza, né, que esse tema agora não será tão polêmico aqui, porque está explicado. Uma coisa se torna muito polêmico quando você não conhece. A pessoa começa a falar o que é isso, o que não é, o que dá para se fazer. Eu acredito que com a explicação de vocês, eu mesmo já estou tendo totalmente um entendimento para que serve esse projeto. E eu acredito que a Câmara Municipal, os vereadores também, que assistem a gente todos os dias, aqueles que não conseguem assistir ao vivo, assistem com certeza posteriormente, eles irão a favor desse projeto. Eu acredito que em breve nós estaremos aqui divulgando a aprovação desse projeto. Nas considerações finais, falar aquilo que vocês não falaram ainda. É isso, só agradecer o Fábio aí pela disposição. Eu não votei no Fábio. Deixa eu ver. Em primeira mão aqui, não votei no Fábio. Não apoiei, estávamos em outro grupo político, mas ainda assim... Teve essa disposição de, no domingo, deixar claro que, né, foi num domingo, dia de descanso, foi lá para Minas, no carro dele, pagando combustível. Tá certo que almoçou lá também, com a gente lá. mas para conhecer esse assunto, foi lá na Câmara Municipal, na praça em Camanducaia, para entender ali, ver a árvore, ver as abelhas mortas dentro da flor. Enfim, e estudou sobre isso. Então, agradecer ao Fábio e... Assim como eu tenho um projeto de lei aqui, que eu apresentei, que eu passei, por exemplo, para o vereador Aparecido Marabraz, lá em 2017, a gente noticiou isso também. Isso não condiciona apoio político, né? Não, projeto para a cidade. Não, os vereadores trabalham para a cidade, eu sou munícipe, a gente paga imposto aqui. É claro que não são todos vereadores, e aí tem gente que fala, pô, mas eu já levei um projeto para o vereador A, B ou C, ou ele não entendeu o projeto, ou o projeto de repente não era viável, né, que acontece, nem tudo é viável. Ou é um vereador que não quer atuar, mas... É, que não é pouco, né? Tem bastante por aí. Inclusive tem alguns aí que eu vou falar pra você. Se eu colocar a foto deles, vocês não vão saber nem que é vereador. Não sabe que é vereador, isso é triste. Então as pessoas, elas têm que parar de criticar quem tá fazendo alguma coisa. Ah, eu não concordo, não vai me beneficiar, mas tá beneficiando a cidade de alguma forma. Então é positivo. É. E começar a criticar aqueles que ficam engavetados. O Sérgio falou assim, tem muito que fica na moita. E a Rosane falou assim, manda cortar as moitas. tem que ser. A Rosane tem uma sacada que só ela. Só ela, né? Mas é isso, gente. Então agradecer ao Fábio, agradecer você pelo espaço para divulgar isso. E esse projeto, aprovado ou não, para mim, ele já teve uma utilidade muito grande. Que é levar para as pessoas o conhecimento sobre a abelha sem ferrão, que muita gente não conhece, que tem uma força muito grande querendo mostrar para as pessoas que elas existem e que precisam ser preservadas. Né? Muita gente mata a abelha sem ferrão, a jataí, por exemplo, ela parece um mosquitinho, o pessoal mata pensando que é um mosquito da dengue. Né? E é uma abelha que tem uma utilidade muito grande, que tem ocorrência no Brasil inteiro, que as abelhas indígenas, né, que são as abelhas nativas, são nossas, são brasileiras, e a gente precisa... Eu já fiz um convite para você informalmente nos bastidores, vou voltar a fazer agora ao vivo aqui para você não poder falar não. Com esse novo projeto do Bom Dia Cenário, seria bom pelo menos de vez em quando, uma vez por semana, a gente pensar em algo, porque você é uma pessoa que estuda diversos assuntos. Certo. Para você também fazer parte, ajudar e mostrar diversas questões aí, que às vezes é polêmico porque as pessoas não conhecem, e você que gosta de pesquisar, você traz aí um quadro para o programa que eu tenho certeza que vai ajudar muita gente. Se você quiser, a gente conversa depois e está feito o convite. É um prazer, Jair. Você sabe que o que eu mais gosto é de transmitir essa informação para as pessoas. Eu gosto de estudar. Está feito o convite, então. Está aceito o convite. Aceitou? Está aceito o convite. Ó, pessoal, vou cobrar dele. Vou sair daqui, nós vamos reunir. Quando voltar, semana que vem, ele já estreia. Vamos bolar um nome bacana com o Danilo Santos aqui no Bom Dia Cenário. Um novo Bom Dia Cenário para você que está chegando agora. Fábio, muito obrigado novamente, suas considerações. Jair, eu que agradeço o convite. Danilo, obrigado mesmo por apresentar o projeto a mim. E, assim, eu, desde quando me conheço por gente, eu prefiro prevenir para não remediar. Então, esse é um projeto de prevenção. Então,
cuidado com o que falam, porque às vezes ofende as pessoas sem saber. Sem saber do que tá, do que estão falando, do que estão falando. Isso aí dói, a gente tem família, isso aí é o filho entra lá. Poxa vida, isso aí é chato. É, então vamos tomar conhecimento e daqui por diante pensar direitinho no que falam também, porque dói. Respeito acima de tudo é sempre bom. Pessoal, não esquece, hein? Pizzaria é o Ala. E outra coisa, agora já aproveitando de pizzaria, então, já que entrou. Esse ano a pizzaria Ala completa 21 anos de. Parabéns, amigo. 20 anos? 21 anos. É, nós estamos juntos desde lá, então, hein? Desde lá. Olha só, pessoal, o Fábio, eu falo aqui, eu vou falar na frente dele. Eu comecei minha vida sempre gostando de empreender. E eu teve uma época na minha vida que eu vivia de vender cartão de visita na cidade. Eu vivia, não tinha problema nenhum. Eu colocava minha pastinha debaixo do braço, eu ia para os comércios vender cartão de visita para poder sobreviver e dar pôr comida na mesa. E o Fábio, ele foi um dos primeiros clientes a me conhecer e acreditar em mim. E não é que o primeiro cartão que eu fiz para ele eu fiz errado. Errou o telefone, mas consertou. Consertei o telefone, né? Consertou, deu tudo certinho. É. Começamos juntos. Há 21 anos atrás, na Santos Dumont. A gente trabalhou junto há 18 anos 18 atrás. 18 na Microlins. Microlins ali, na verdade. Trabalhamos juntos também. Eu com a pizzaria, trabalhando de motoboy também na cidade. É. Então a gente fazia... começamos lá de baixo, não teve herança, não veio de pai, né? A gente construiu trabalhando, é claro que se viesse a gente não ia negar, mas nós não tivemos esse privilégio. Não, foi tudo a fé com bastante suor e luta. Eu vou contar a história do Fábio, da pizzaria Wala. Você foi um cara meio maluco, assim, meio visionário, né? Como eu conheci ele. Eu conheci o Fábio indo vender pra ele também. Ah, é? Foi. Você me deu o que pro Fábio? Conta aí, Fábio. Cara, ele chegou lá... É triste, né? A história é triste. Ele chegou lá com um projeto inovador, cara. Projeto de vender pizza pelo aplicativo. Isso em 2010, cara. Um agregador de pizzaria. Você vendia... Não tinha isso. Não, hoje é o iFood, cara. Não, eu sei, mas eu vendi. Se você tivesse falado pra mim, com a sua expertise de criar e eu de vender, a gente tinha ficado rico. Pizzolândia. O negócio era incrível. Chegava lá e o iFood de hoje. Não precisava, a pessoa clicava lá, fazia o pedido. É mesmo, amigo? Você pegou essa ideia? Saía no meu computador, tava prontinho. O primeiro cara que acreditou foi o primeiro cliente. Eu cheguei a ter... 3 clientes aqui em Ferraz. Caramba. E uns 10 na região do ABC. É. Só que aí acontece o seguinte... Você comeu toda a pizza? Não. O projeto era muito... era muito à frente do tempo. Ah, revolucionário. As pessoas não tinham esse negócio de celular, de computador. Então, não vendia muito. Então, 2 anos depois apareceu o iFood. Só que aí já era outra época, né? Você não consegue sustentar uma empresa quando você não tem a entrada suficiente, você não consegue sustentar, o custo é muito alto. Então. Mas acreditei e acreditei hoje, né? Verdade. Pois é, hoje. Acreditei hoje. Ó, faz tempo que a gente não chega nessa marca ao vivo. Foram mais de 3 mil alcançados até agora, 3.024 alcançados. Daqui a pouco a gente vai ver as visualizações. 354 comentários, 281 compartilhamentos. Quero agradecer vocês aí que têm confiado no Grupo Cenário de Comunicação. Pessoal, não sente falta amanhã e nem sexta, porque nós estamos adequando, né, o nosso programa Bom Dia Cenário para segunda-feira vir com uma nova roupagem, né, com um novo formato, com outras ideias. E vocês vão gostar com certeza. E volto a dizer, quero agradecer já. Não teve um que eu convidei e não quis participar. Eu quero ter a foto deles aí. Vamos lá. Segunda-feira, vai falar toda segunda, Dr. Wagner Marques vai falar de vários assuntos na questão de educação. Ele virá, ele vai mandar o material e a gente vai passar aqui no quadro Momento Aprender. Na terça-feira, né, nós vamos falar com o Dr. Jorginho Abissanra sobre saúde. Toda terça-feira, Jorginho Abissanra, sobre saúde de diversos aspectos. Na quarta-feira, ele, que é um cientista político, formado recentemente, muito inteligente, Fernão Faleiros, que ele vai falar sobre política toda quarta-feira. Na quinta-feira, ela, Juliane Galo, sobre defesa do consumidor. E na sexta-feira, Renatinho Siligue vai falar sobre gente que deu certo. Quero agradecer de verdade. E falando em Renatinho, já quero aproveitar, gente, você não pode perder, principalmente você aí que tem alunos, tem filhos, né? Precisa matricular. Sábado agora, dia 17 de julho, será inaugurado a Escola de Educação Infantil Pequenos
heróis aqui em Ferraz de Vasconcelos. Deixa eu pegar, pô, meu óculos, pegar um endereço ali, né? Fazer um merchan. Avenida Brasil, 205, Vila Corrêa, Ferraz de Vasconcelos. Ó, enquanto os pais estiverem conhecendo a unidade, vai rolar lá um piquenique. Olha só, um piquenique com as crianças e os heróis, que vai ter heróis de verdade lá. Então você vai ter que conhecer, tá bom? Tem algumas questões que ele vai isentar agora. Por exemplo, matrícula. Não vai precisar pagar quem for lá fazer a matrícula do seu filho. Não vai precisar, essa primeira não vai pagar matrícula. Você que tem alguma questão que você precisa saber mais, entre em contato no WhatsApp, que é o 978-86-2179. Deixa eu repetir. O 978-86-2179. Pequenos heróis do meu amigo aí e sempre vereador Renatinho. Se liga, eu estarei sábado lá fazendo uma live, ó, top lá. Obrigado pelo convite, viu, Renato? Pessoal, você já se despediu? Despeço. Já me despedi, mas deixa eu fazer o seguinte, mais um merchan, tá? Não, não, pode, merchan. Agora, pode fazer. Então, mês de aniversário da Pizzaria Wala, todas as pizzas aí, todas, exceto camarão, brasileira e a carne seca, a R$29,90 a retirar. Rapaz. A retirar. Ó, né? Eu já tô com essa pancinha aqui, dessa vez a novela aumentou. Não, até dia 31 de julho, R$29,90. Faz a arte, eu vou fazer a arte, vou pôr aqui. R$29,90, tá. Já tem pronto aí? Já tem pronto a arte. Manda pra mim que a partir de segunda-feira, é só esse mês, né? Só esse mês. Sem problema, porque eu saio lá da academia. É preço de custo. Praticamente. Eu saio da Academia Superação, né? Já aproveita. Eu saio de lá, já passo no caminho e já levo a pizza pra casa. Eu lembrei de uma coisa. O Danilo montou a academia dele lá atrás, antigamente, era em cima da pizzaria do Fábio. Era em cima. Mano, você tava lá, malhando lá, e um cheirão de pizza vindo na sua cara. Aí, muitas vezes, saía de lá e ia lá na pizzaria do Fábio. Já ia na pizzaria. Era o ciclo que não acabava mais. É. Tá agora, certo. Inclusive agora tá com espaço maior lá, depois a gente vai conversar também. Isso, viu, não, bacana. Academia, ó, eu não tenho academia divulgando, ô, Daniel, ajuda aí. Vamos conversar, vamos conversar. Ah, você vai me ajudar, eu te ajudo também, vamos fazer uma parcial pergunta. Bilho, tá bom? Maravilha. É, você é amigo, a gente vai pra cima. Pessoal, tem mais alguma coisa? Não, não? Quem quiser conhecer, já onde entrando, que é, fica lá? Fica na Tancredo Neves, esquina ali com a Rua das Indústrias. Eu acho, não, mano, não tem. Não tem, mas eu te mando. Manda pra mim. Ó, é, esquina com a Rua das Indústrias ali. E tá grande lá, eu passei tá grande, lá, tá aumentou bem, bem o espaço, né? Lá, você pegando aparelhos novos, esteiras novas. Você pegando um pneu. Um pneu gigante que lá não consigo levantar, mas tá forte ainda, né? Rapaz. Pessoal, não saia daí, a gente está voltando em um minuto, né, para a gente finalizar aqui a pauta de hoje e também nós vamos finalizar a enquete sobre o Bolsonaro, tá bom? Dá um tchau, pessoal, e a gente já volta, eu já volto aqui, tá bom? Não saia daí. Tchau, pessoal. Olá, pessoal, eu tenho mais uma novidade para você. Chegou no Facebook o selo de apoiador. Selo de apoiador, você terá transmissões exclusivas, acessos a fotos, publicações e vídeos só para os assinantes. E mais, descontos especiais para os membros do grupo de apoiadores. Você terá um selo exclusivo para você. Torne-se um apoiador da TV Cenário e receba benefícios valiosos. Selo de apoiador, aqui na TV Cenário. É isso aí, pessoal. Quero agradecer primeiramente a Deus, né, por dar mais uma oportunidade de poder falar com vocês, né, soltar as notícias. Nós vamos falar de dois, tem mais dois comerciais, né? Dois comerciais e a gente vai finalizar a enquete. Coloca na tela, né? Vou falar da Alfa Brasil, né, parceiro nosso que está aqui com muita novidade, gente. Ó, entra lá, né, no Facebook da Alfa Brasil, na TV Cenário, todo dia uma coisa nova para você, tá bom? Tem que ser um especialista na área de atuação. Você vai fazer as mensalidades lá, pagar por apenas R$ 69,90, né? Faz sua pós-graduação, né? Tem EAD também. Alfa Brasil está localizado na Avenida Antônio Massa, 465, Centro de Poá. O telefone é o 995402215. Inclusive, amanhã, quinta-feira, está saindo um jornal com uma outra promoção, uma outra propaganda. Eu tenho certeza que você vai gostar. Então, Alfa Brasil. Põe a outra, Lucas. Tem mais uma? Vamos finalizar? Ó,
Mercadão das Tintas. Pensou em tintas, com certeza. Mercadão das Tintas em Ferraz de Vasconcelos. Qualidade para sua construção civil, né? Automotivo e muito mais. 4678-1655 é o fixo. O WhatsApp é o 953-0022-52. Fica na Avenida Brasil, 771, Centro de Ferraz de Vasconcelos. Pensou em tintas? Mercadão das Tintas em Ferraz de Vasconcelos. Vamos pro final da enquete? Resultado da enquete de hoje sobre a CPI da Covid. Você acredita que o presidente Jair Bolsonaro tem participação nas supostas irregularidades? 1. Sim, totalmente. 2. Não. Ele é honesto, não tem participação nenhuma. 1 e 2. Resultado final para você de casa. Ficou assim, ó. Número 1 é o sim. Está com 60, finalizou com 64%, 39 votos. Número 2, não. Terminou com 36%, 22 votos. Vou falar o resultado final e vou falar a contagem aqui para ver se eu acerto. Vamos lá. 39 com 22 dá 61. Acertei? 4 mais 5. 24. Acertou, miserável. Deixa eu ver. Eu não erro, não, filho. Tô muito bom aqui, né, de contagem. Pessoal, muito obrigado. Deus abençoe. Né, como eu disse, não é fácil fazer um programa solo, mas a gente vai tentando com a ajuda de vocês, com a proteção de Deus, a gente vai continuar tocando o barco aqui. Porque eu costumo dizer, né, quando Deus está no barco, pode vir as tempestades, pode vir os ventos fortes, mas com certeza você estará protegido. Eu tenho certeza que quem protege aqui o Grupo Cenário é Deus. Ele está sempre no barco conosco. Eu espero que ele esteja no seu barco. Tudo que for fazer, pede direção para Deus, para que Deus possa lhe abençoar, tá bom? Por hoje, nós vamos ficando por aqui. Fique com Deus e até segunda, se Deus quiser. Tchau, tchau!